Ilusão! Cracolândia é o nome do som. Vamos ver como ficou o som e o clipe. E no final do vídeo, você já sabe, a gente troca aquela ideia rápida, beleza? É fone de 10 conto no ouvido, play. Vamos lá, mano. Ilusão Cracolândia. Para aqueles que querem fugir da realidade, cuidado com aquilo que te faz voar, mas depois É, mano. tira o seu céu. Papo reto do Alok O que aí, hein? sobra é só o inferno. Concordo. É. Alok na produção musical e DJ W. Olha o violãozinho aí. Enquanto a lata chacoalhar e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Já que é pra fazer uns conscientes, então fique bem ciente que os moleque é viciado em canetar. Uou. Vários viciou e ficou demente, só prejuízo pros seus parentes. E a dona Maria é crente e foi orar. Era o mais bravo, chapa quente, viciou no da tenente, agora é dependente de drogar. Molecada pensa lá na frente antes de ser consequente, de na ideia dos outros pra usar. Que isso, Davi? Vou passar visão pros meus. Pirei, mano. Não precisa morrer pra falar com Deus. Que isso, Davi? Vou passar visão pros meus. Muito bom, mano. Não precisa morrer pra falar com Deus. Espera um pouco, para e pensa. Bora, monstro. Controle com as drogas. Que um barco sem direção, uma leva pra rochar. A viagem é muito louca, sempre perigosa. E tá transformando em zumbi vários trutas da hora. E lembra daquele parceiro que era atacante na cabine com a mina. Sempre avançado no tempo, pelo linguajar e pela picadilha. Dançava um break com nós, sabadão, quando tinha escola da família. Tá desandado no olho de bom exemplo. Virou parasita que o back rolou e avisa bacana, mente injuriada. É que a nota rolou, ele tava na hora errada com a banca errada. Quando a brisa bateu, o convite foi feita, atenção desviada. Prejudicou, perdeu tudo que tinha, família, os amigos, hoje não tem mais nada. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata É, mano, chacoalha Ariel, né, e a mano? ilusão for sensação de ser mais Diferenciado demais, poderoso, mano. vários vai mesmo se Deus arrastar, que abençoe a esse menino, viu? Cracolândia tá Talentosíssimo. lotada de curioso. Pesada demais a ideia. Vamos lá, ainda falta o Rian e o Salvador, né? Lá vem ele, Tubarão. Papai, solicito socorro, me instrua. Me tire dessa rua escura. Fui dominado pela droga, desisti do ensino. Veio o apocalipse sombrear o meu caminho. Desde o início eu já sonhava em conquistar o cargo. Currículo no artigo 12 tava pegando mais fácil. Abandone ali o pipa pelo motor da Hornet. Foi na porta do banco, no artigo 157. Bem também nessa Vou subida aí, passar visão Rian. pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Eu vi de perto toda a Nossa, Salvador. adrenalina. Eu vi os corre, eu vi os mano, eu vi as mina em cima. As peças, as drogas, as festas, os bailes, o desespero. Pelo da sua família, a necessidade fez o menor se envolver. Com 13 começou a usar, com 15 a vender. Não tem nada a perder, então vai parar pra quê? 18 anos, 5, 7, preso sem viver. Amigo de copo tem um monte, pode pá. Vários amigão pra chamar, pra errar. Poucos desses são os que vão te ajudar. Amigo mesmo é só a mãe que vai te visitar. Imagina um mundão mil grau e você aí privado, falando com seus parentes através de carta. Cê ia ver se é fechamento quem tá do seu lado. E aprender que a liberdade se troca por nada. É se eu fiz pra molecada que tá na ilusão, que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo, que a vida não é filme. É se eu fiz pra molecada que tá na ilusão, que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo, que a vida não é filme. Certo? E
legal eles com a molecada ali, né, mano? E a ilusão foi a sensação de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata chacoalha. E a ilusão foi a sensação de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Infelizmente é uma realidade. Porque não esperam mais nada dela. Talvez seja ela que espera algo de você. Tá aí, né, mano? Ilusão Cracolândia, tá postado aqui no canal da GR6 Explode. A produção musical foi dele, Alok, mano. Um dos DJs mais conhecidos e mais famosos do mundo, Alok. Ele tá no top 5, no top 10. Se eu não me engano, beleza? E tá aí, né? Com a participação do Hariel, Davi, Rian SP, Salvador da Rima e também o DJ W na produção musical. Time de monstros. Então tá aí, né, mano? Ilusão, Cracolândia. Eu acho que essa música aí foi uma das músicas mais esperadas na cena do funk de 2020, né? Quando começaram a soltar as prévias dela aí, né, mano? Já criou um hype, uma expectativa muito grande em cima desse som. Tanto que aqui na primeira hora de lançamento do clipe, né, mano? As visualizações já estão aqui absurdas já. E esse refrão do Hariel já é estourado muito antes dele lançar a música, né? Desde que soltaram a prévia da música, eles estavam lá no estúdio, né? A gente viu que o Davi ficou impressionado, o Rian SP, né, o Salvador, o próprio Alok, que estava lá também, já se mostrou muito surpreso quando ele mandou essa rima. E realmente é uma rima para impactar todos nós, né, mano? Quando ele diz, enquanto a lata chacoalhar, e a ilusão de ser mais poderoso. Vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Infelizmente, mano, a Cracolândia tá lotada de curioso. Quando ele fala Cracolândia, não só a Cracolândia é espaço físico, também, mas nós podemos trocar essa Cracolândia pelo mundo das drogas. Tem muita gente que não tá no espaço físico Cracolândia, mas infelizmente estão presos no mundo das drogas por curiosidade. Muitos estão presos no mundo do álcool, que também é uma droga lícita, mas que acaba as famílias também por curiosidade. E achei muito legal ali o clipe cheio de crianças e tal, e ele sempre direcionando essa música para a juventude, para os jovens, para as crianças, né? Eu acho isso muito legal, mas é aquilo que eu sempre falo aqui no canal, sempre. Principalmente você que é MC. Muito cuidado com o que você posta nas redes sociais. Não é só aquilo que você canta, não. É muito legal você cantar contra as drogas, mas aí a galera te segue lá no, numa rede social, aí você tá lá, né, fumando maconha, enchendo a cara, entendeu? Às vezes, porra, mostrando um ambiente ali de drogas, pô, é muito legal, essa daqui é da boa, essa daqui é da boa, eu tô muito pancado. Pô. Mano, aí o que, que adianta? Você faz um som foda, falando contra as drogas, mas nas suas redes sociais você começa a postar outra coisa totalmente diferente. Por isso que eu falo com os MCs, tem que ter atenção, tem que ter postura. Milhares e milhares de jovens seguem vocês, MCs da cena do rap, da cena do funk, da cena do trap, enfim. E esses moleque tem muito, mas tem muito mesmo, esses MCs como referência na vida deles. Então, mano, eu acho que quando os meninos aqui fazem um som desse que faz a gente refletir sobre as drogas, né, também faz a gente refletir um pouco sobre tudo aquilo que a gente posta e às vezes incentiva nas nossas redes sociais. Esse refrão do Hariel realmente foi muito foda, né, mano? Absurdo, né? Mas eu acho que porque a gente já ouviu antes, talvez não me impactou tanto agora. Mano, eu achei foda o Davi demais, mano. Gostei muito quando o Davi disse, já que é pra fazer uns consciente, então fique bem ciente que os moleque é viciado em canetar. Vários viciou, ficou demente. Só preju pros seus parentes. E a dona Maria, que é crente, foi orar. É, mano, não é prejuízo só pro cara, não. É prejuízo pra família, é tristeza pra família. Infelizmente, o cara, quando se envolve com drogas, né, mano, ele acaba prejudicando e fazendo a família toda sofrer. E lá no final, o Davi disse, molecada, pensa lá na frente. Antes de ser inconsequente, de ir na ideia dos outros pra usar. Então é aquele lance, né, mano? Se você segue um cara aí na rede social, que você até tem ele como referência, mas quando você vê que ele já tá ali fazendo meio com apologia, incentivando o uso de drogas, você já filtra essa parada, né? Não, mano, acho que isso aí não é legal. Nem por isso você vai deixar de admirar o trabalho do cara, mas essa parte você deixa de lado, aquele seu amigo, seu companheiro. Enfim, mano, não é vergonha nenhuma você recusar droga, não, mano. Não é vergonha nenhuma você recusar bebida alcoólica, não. Porque eu já fiz isso muito na minha vida. E até depois de tiozão, ainda faço.
até hoje. E aquela parte que o Davi dá uma subida, mano, pô, ficou muito foda, chegou, me arrepiei quando ele diz, né, eu vou passar a visão pros meus, não precisa morrer pra falar com Deus. Além da mensagem ser forte, né, a melodia ali também ficou muito legal, Davi, monstro. E eu também gostei muito quando o Hariel cantou, né, espera um pouco, para, pensa, se controla com as drogas, né, que é um barco sem direção, o mar leva pra rocha, isso é fato. Depois ele diz, a viagem é muito louca e sempre perigosa. É sempre uma viagem perigosa, essa viagem das drogas, sempre. E depois ele completa e tá transformando em zumbi vários truta da hora. Infelizmente eu já vi também vários amigos meus, vários conhecidos meus, né, transformados em verdadeiros zumbis, infelizmente, porque entraram no mundo das drogas, né, mano? Infelizmente, mano. E às vezes, como eu disse, não é só o mundo das drogas ilícitas, não. A droga lícita, que é o álcool, já vi muito mano aí na rua vivendo igual zumbi, mano, por vício no álcool. E detalhe, esse lance aqui não é só pra jovem, não, entendeu? Só pra molecada, pros moleques, jovem, não. Eu já vi muito cara mais velho, tiozão igual eu, da barba branca, mano, depois de ter filho, depois de estar casado, com a vida estruturada, se envolver no mundo das drogas e abandonar a família, abandonar os filhos, viver numa cracolândia da vida, viver numa prisão, que é o mundo das drogas. Então, mano, não é só moleque, não, mano. Tem muito cara mais velho que, infelizmente, embarca nessa viagem. E ela é uma viagem perigosa, como diz o Hariel, independente da idade. Gostei também quando o Rian SP disse, fui dominado pela droga, desisti do ensino, veio o apocalipse sombrear o meu caminho. É, começa assim, né, mano? Desiste do ensino, desiste da família, né? E o que que acontece? Vem um apocalipse, mano. Quando fala apocalipse pra mim é fim do mundo, mano, é tragédia, né, mano? E quando diz isso, é isso mesmo na vida das pessoas. É o apocalipse, é o fim, é destruição. Destruição da vida dessa pessoa e, como eu disse, infelizmente, faz a família toda sofrer. E eu também gostei quando o Rian SP deu aquela subida como fez o Davi, né? Os dois têm um timbre legal na voz. Foi quando ele disse, eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Ficou muito legal. E também gostei muito do refrão na voz do Rian SP. Timbre foda da voz dele, monstro. E o Salvador da Rima, mano, eu sempre me identifico muito com alguns trechos das rimas dele. Mano, eu gostei quando ele diz, eu vi de perto toda a adrenalina. Eu vi os corre, eu vi os mano. Eu vi as mina em cima. As peças, as drogas, as festas e os bailes. Também já vi isso. Também já vi isso. E ele continua dizendo, a necessidade fez o menor se envolver. Infelizmente, isso também acontece. E ele diz, com 13, começou a usar. Com 15, a vender. Não tem nada a perder. Então, vai parar pra quê? 18 anos, 157, preso, sem viver. Quando tá preso, ainda tá bom, né? Eu já vi moleque passar por tudo isso aí, chegou nos 18, sem viver. Não foi nem preso, não. Foi sem viver, que eu já contei essa história aqui no canal várias vezes. Eu perdi o meu afilhado com 18 anos, assassinado na frente da casa da minha mãe. Como diz o Salvador, eu também vi de perto essa adrenalina. Infelizmente, eu vi o meu afilhado com 13 começou a usar, com 15 a vender, né? Ele foi naquela de que não tinha nada a perder, parar pra quê? O moleque tava com grana mesmo, né? Com 18 anos, né, mano? Infelizmente, assassinado. Então, mano, é pura realidade. E pra finalizar, gostei muito das duas mensagens que o Alok também deixou. Uma no início do som, outra no final do som. No início, o Alok diz, pra aqueles que querem fugir da realidade, cuidado com aquilo que te faz voar. Mas depois tira o seu céu e o que sobra é só o inferno. Cuidado, cuidado com aquilo que te faz voar, porque depois, mano, com certeza vai dar ruim. E lá no finalzinho ele disse, né, que querem desistir da vida porque não esperam mais nada dela. Talvez seja ela que espera algo de você. Então, mano, infelizmente, se você embarcou nessa viagem aí, mano, essa viagem que não é muito legal, mas tem solução, mano. Dá pra sair desse mundo, dá pra sair dessa vida. Mas realmente é muito difícil de sair dessa viagem sozinho. Procure ajuda dos seus familiares, procure ajuda de um amigo que você confia, procure ajuda de instituições que você confia, procure ajuda de profissionais, mano, profissionais, porque realmente não é fácil desembarcar desse barco que está em direção à rocha, como diz o Hariel, né, mano? Então tá aí, né? Que Deus abençoe o Alok, o Hariel, o Davi, o Rian, o Salvador, o DJ W, o Rodrigo e todos envolvidos nesse projeto. Que Deus abençoe todos da GR6 Explode, beleza? Estamos juntos. Me siga lá nas redes sociais, Julião Cardoso. Um abraço, é nóis.